E aí, pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal. Pessoal, hoje eu estou em uma outra cachoeira, domingão de tarde. Vou fazer um vídeo para mostrar para vocês aqui. Tem uma galera ali, ó. Só que, pessoal, está ventando muito. Então o drone não vai ficar com uma boa estabilidade, não. Beleza, pessoal? Vou mostrar para vocês ali, ó. Tem uma galera tomando banho ali. Tá balançando muito, pessoal, porque está ventando muito. Olha só, tá uma galera ali, ó. Olha que top, pessoal. Deixa eu mostrar pra vocês essa cachoeira. Olha essa paisagem, pessoal. Top ou não? Um cara fazendo subida de moto aqui, pessoal. Olha aí. Passar bem próximo ali. Vou virar pra cá, ó. Tá ventando bem, pessoal. O horário tá um horário de muito vento. Olha só, pessoal, tá uma galera tomando banho ali, ó. Olha isso. Top ou não é, pessoal? Vamos chegar mais pra frente lá. Chegar mais pra frente. Vou virar ele pra cá. Olha isso, pessoal. Paisagem, eu não tô conseguindo ter uma boa visão aqui não, pessoal, porque o sol tá na minha cara aqui. Mas eu subi o drone rapidinho aqui, eu vim cá. Eu subi o drone só pra fazer pra vocês, mas com certeza eu irei voltar aqui com mais tempo e fazer um melhor vídeo. Uma galera ali tomando banho. Vamos dar uma chegada mais pra lá. Vamos virar pra cá, pro lado da cachoeira. Vamos de zoom aqui. Olha isso, pessoal. Uma subida. Tá ventando bem, pessoal. Olha isso. Que paisagem. Vou pegar mais de longe assim que fica um take melhor, pessoal. Olha aí. Uma galera tomando banho aí, ó. Top demais ou não é? Chega mais pra lá. Tem várias cachoeiras top aqui, pessoal, na região. Onde que tá, sabe? Olha aí. Top demais ou não é? Tô vendo, não. Olha só. Nem eu tô vendo. Que lugarzinho top pra vir com a família, pessoal. Hoje é domingão. Estão a galera aí. Abaixei ele mais. Vou chegar bem próximo agora. Várias pessoas aqui, pessoal. Por isso tá saindo áudio, som de moto aqui. Olha isso. Vou chegar mais próximo aqui. Eu subi ele rapidinho só pra fazer um vídeo rápido pra vocês aqui. O sol tá quente, não sei se a filmagem, o branco da filmagem deve ficar com um tom muito bom aí não. Mas é isso aí, pessoal. Uma hora eu volto aqui com mais tempo. Vou fazer outra filmagem. Olha aí, tem uma galera na pedra ali também. Olha que top, pessoal. Tinha mais pessoas aqui, o Mucado já saiu. Quando eu cheguei tinha mais pessoas. Abaixei ele bem aqui. Vou chegar bem próximo a galera aqui, olha só. Soltei a câmera. Olha aí, pessoal. Bem por cima da galera aqui. Olha lá. Vale que as árvores ali, ó. Galera fazendo churrasco. Vou chegar mais próximo da cachoeira ali. Olha aí, pessoal. Que cachoeira top, hein? Olha só. É, onde tem um cara, olha lá. Vamos chegar bem próximo dele. Olha só, tem um cara subindo ali, pessoal. Vamos sim pegar uma filmagem dele aqui. Tá ventando bem o drone. Olha. O cara tá tranquilão no meio da cachoeira ali, pessoal. Ele tá tentando subir, ó. Vamos acompanhar ele aqui. Vamos afastar mais um pouco pra pegar mais de longe. Olha onde ele tá, pessoal.
Olha aí. Top lugar ou não é? O cara tá lá, ó. Deixa eu ver se não tem mais gente pra lá na outra. Não, na outra não tem, não. Olha isso. O cara tá lá até agora, pessoal. Não sei se o áudio tá saindo bom aí. Olha só. Tá ventando bem. Vou chegar bem próximo dele ali. Eu tô no seu canto direito superior lá em cima, pessoal, sentado lá. Olha, tá subindo, hein? Olha isso, pessoal. Até bater uma foto aqui. Pera aí, pessoal. Apertei o botão errado aqui. Vou até bater uma foto aqui. Olha isso. Dá mais uma baixada. Não sei o que esse cara tá arrumando aí não, pessoal. Dá mais uma baixada aqui. Até outra foto. Chega mais de banda aqui. Pra cá. Vamos chegar mais pro lado de cá, pessoal. Tá ventando bem, pessoal. Então tá bem difícil de controlar o drone aqui. O sol também está muito quente. Bateu outra foto aqui. E ele tá ali, pessoal. Tranquilão, vamos filmar mais a galera ali. Virar pra lá. Vamos deixar ele tranquilo ali. Olha aí. Galera, só de boa. Várias pessoas. Dá mais uma chegada pra lá. Vamos ver se o cara tá lá ainda. Ah, desceu, né? É isso aí, pessoal. Fiz um videozinho rápido aqui. Agora eu vou fazer um zoom out aqui pra vocês. Pra vocês ficarem com umas belas imagens. E você que assistiu, muito obrigado. E já já vai ter mais vídeos no canal aí. Beleza, pessoal? Olha isso. Vou aumentar a velocidade do drone aqui. Olha isso, pessoal. Não sai do vídeo não, que vocês vão ficar com as belas imagens. Até a próxima, pessoal. Que lugar top, hein?